Salve, salve rapaziada! Seja muito bem-vindo ao nosso canal Thiaguinho Vlog. Bastante rouco ainda, rapaziada, bem ruim. Mas estamos aqui fazendo vídeo pra vocês, gurizada. E agora estamos aqui no Euro Truck, rapaziada. Positivo? Então é isso aí. Seja bem-vindo aí a todos inscritos do canal aí, a todos vocês que vão assistir esse vídeo. Que Deus abençoe a vida de todos vocês, rapaziada. Então é isso aí, gurizada. Euro Truck. Vamos se jogando por aqui, gurizada. Não temos conta na GeForce, por isso que vai travar um pouco e vai dar alguns bugs aí, gurizada, mas faz parte, gurizada. Vamos tentar sair daqui primeiro, né, gurizada? Eu não sei se a gente vai conseguir, não. Conseguimos achar mais ou menos a configuração do volante, gurizada. Conseguimos achar mais ou menos aí, mas tá bastante... Tá, nossa, bem melhor do que tava pra jogar. Positivo. Então é isso aí, gurizada. Acompanha aí episódio 38. Episódio 39, gurizada. Ou 38? Agora eu não sei, hein? Episódio 38, rapaziada. De Euro Truck até a cidade de Frankfurt. Positivo. Então é isso aí. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Aí deixar um beijo e abraço especial aí pro meu filho Eduardo de Souza Barbosa. O pai te ama de montão, meu filho. Você é tudo pra mim, tá bom? Então é isso aí, gurizada. Vamos se jogar. Deixar um beijo e um abraço a toda a galera do Mármore. GDM. Positivo. Vamos dar uma olhadinha ali pra ver se tá vindo alguém, gurizada. Aí, ó. Segura, motor. Então é isso aí, rapaziada. Vamos se jogar. É difícil sair, rapaziada. Você tá doido, motorista. Quando fica ruim ali, gurizada, a imagem, é porque eu não tenho conta na GeForce, não tenho assinatura. Positivo. Mas a direção já tá bem melhor. Então é isso aí, gurizada. Episódio 38. Até a cidade de Frankfurt. Vamos ver se a gente consegue fazer o vídeo aí, rapaziada. Ainda agora a VPN tava boa. Agora já tá ruim na hora do vídeo. Lembrando que estamos acertando a configuração ainda. Mas já ficou bem melhor, rapaziada. Positivo. O jogo rodar liso, vocês têm que fazer a assinatura no GeForce, rapaziada. Senão não roda liso. O jogo aqui é comprado, positivo. Tentei colocar ele normal ali, mas não ficou bom não. Então eu tive que comprar o jogo. Então é isso aí, gurizada. Euro Truck até a cidade de Frankfurt. Positivo, rapaziada. Você tá doido. Vamos segurar. Então, às vezes a imagem fica boa, às vezes a imagem fica ruim. Faz parte, gurizada. Quando ela fica assim com a imagem ruim,
A direção também fica ruim, rapaziada. Não fica boa. Ainda agora tava rodando super liso, gurizada. Foi eu ligar o gravador. Acabou com a imagem do jogo. Mas faz parte, rapaziada. Vamos devagarinho que vai dar certo. Aí, ó. Já ficou melhor, tá vendo? Devagarinho que vai dar certo. Com paciência dá certo, gurizada. Então é isso aí, gurizada. Inscreve no canal, deixa o like, deixa o comentário aí. E vamos se jogando aqui, rapaziada. Eurotruck, gurizada. Até a cidade de Frankfurt. Agora ele tá sem aquele salavanco, tá vendo, rapaziada? O caminhão tá sem aquele salavanco que ficava dando. Agora travou, rapaziada. Foi lá. Travou lá, trava a direção também. Se é aqui que passa, rapaziada, nem sei. Acabou o salavanco do caminhão, rapaziada. Graças a Deus. E essa configuração aqui foi o que botei sozinho, hein, rapaziada. Foi ninguém que me ensinou, não. O Michael Games até me ensinou a colocar os mods ali e tal, mas eu tirei tudo. Agora ficou perfeito. Perfeito não, tá longe de tá perfeito ainda, cruzado. Mas ficou bem melhor pra jogar. Numa boa, gurizada. Só pegando as manhas.
Vamos devagar, que a gente não conhece a estrada, rapaziada. E também à noite não tem muita visibilidade. E ainda é o problema da direção, né? Que a gente não é acostumado, mano. Vamos estar saindo aí à esquerda, à direita. Vamos fazer bem na manha do gato, gurizada. Bem devagarote. Bem devagarinho, rapaziada. Universal Truck, essa via aqui, ela é de mão única, aqui já, ela já é dupla. E não tem esse pedágio. Então aqui é muito mais real do que lá. Não sei onde é o farol alto, não sei onde é o baixo. Ah, agora descobri. Descobri onde é o alto, rapaziada. Que legal. É jogando e aprendendo, gurizada. Descobri onde é o alto, rapaziada. Você tá doido? Ah, Thiago Vlog, você é fera mesmo. Parece que era a cara dos outros, né, rapaziada? Não dá certo, não. Vamos de baixo mesmo.
Eita, agora bateu um pouquinho, gordão. Farol alto na cara dos outros, rapaziada. Não pode. O cara piscou, viu? Como a gente não conhece a estrada, né, rapaziada? Vamos um sapatinho. Para não estragar o nosso vídeo, gurizada. Eurotruck, gurizada. Até Frankfurt. Olha o comboizão aí. Bem devagarinho, rapaziada, que a gente tá, você tá doido, só sapatinho, só da manhã. O cara piscou, pediu baixo. Então é isso aí, rapaziada. Estamos pegando a manha para poder jogar o Euro Truck, gurizada. Já acertamos aí 50% da direção. Graças a Deus, rapaziada. Já tava já quase abandonando o jogo já. Mas tem que ter calma, gurizada. Tem que ter calma. Já tem que ir com pressa, não. Tem que ter calma, senão não consegue jogar, não. O alerta eu não sei onde é, rapaziada. Só devagarote, gurizada. Só devagarote, de boinha.
vindo, rapaziada. Seja bem-vindo. Parece que está amanhecendo o dia aí, gurizada. Esse freio lá em cima no LT, gurizada, é difícil guiar. É difícil acostumar. Porque tá o acelerador lá no RT. Olha onde tá o RT. E olha onde é o freio, lá no LT. Pra você frear, você tem que soltar a direção. Então é difícil. E esse freio tem que estar no A. E o acelerador no R, R3. Vou mudar isso hoje, gurizada. Vai ficar bom. Freio lá em cima, ou você freia ou você guia. Entendeu? Um dos dois. Não tem como você frear e guiar ao mesmo tempo. Ó, freando, ó, aí a direção fica livre, ó. Não tem o que fazer. Muito longe, não tem o que fazer. Bati ali, viu, gurizada? Vocês estão vendo que a imagem ficou ruim? Então o controle trava, gurizada. Agora a imagem melhorou, tá vendo, mulher? O controle fica bom pra guiar. Carga, gurizada. Vamos jogar.
vendo, gurizada? Acabou o salavanco na direção. Acabou essa alavancada. Apertei lá. Apertei a seta de lado. O jogo você joga numa base de uma hora aí de jogo positivo, cada sessão. E aí você sai, volta de novo, joga mais uma hora, joga quantas horas você quiser. Mas é de uma em uma hora, positivo, rapaziada? Olha o freio, rapaziada. Olha o freio, olha o freio, olha o freio. Lá longe, tá vendo? Agora eu mesmo vou dar o jeito de mudar esse freio, rapaziada. Botar esse freio ali no... Olha lá, de novo, apertei o troço lá. Dá um jeito de botar esse freio ali no A e o acelerador no R3. Aí fica bom. Aí fica top. Se jogar, rapaziada. Controlou, gurizada. Que nervoso. Não saímos lá por dentro. Olha lá, era pra entrar ali, ó. Erramos o caminho, gurizada. Vamos ter que ir lá embaixo agora. É pra acabar mesmo, né, gurizada? Vai dar nada, não. E aqui a gente mostra mais do jogo pra vocês. Entramos onde nem era para entrar. Estamos melhorando a jogabilidade, gurizada. Graças a Deus. Tava já ficando triste já, rapaziada. Da polícia. Pensa que não tem retorno aqui, gurizada. Pensa. Não tem de longe.
rapaziada. Tinha que entrar por lá, ó. Por dentro, ó, ladinho do Morro Perdido. Rapaziada do céu. Aí fica difícil, hein, gurizada. Eu não conheço, gurizada. As estradas aqui. Deu canseira no cara, hein? Rapaziada, eu vou fazer assim, eu vou encostar o carro positivo. E aí a gente começa no próximo vídeo aí, positivo, gurizada? Vamos continuar do próximo episódio aí, pose? Então é isso aí, rapaziada. Fiquem todos com Deus, gurizada. Um beijo e um abraço pra vocês. Partiu, rapaziada. Você tá doido? Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna